Porto de Santos tem movimentação de cargas recorde. Apenas em agosto foram mais de 11 milhões de toneladas transportadas. O Porto de Santos alcançou em 2015 o seu maior movimento de cargas para o primeiro semestre do ano, somando 55,2 milhões de toneladas. O número supera em 2,6% o recorde anterior, registrado em 2013, de 53,7 milhões de toneladas. Em agosto de 2015, o Porto de Santos movimentou 11,36 milhões de toneladas, superando a maior marca mensal já registrada, de 11,35 milhões de toneladas em agosto de 2013. O resultado também é 6% maior do que o movimento registrado em agosto do ano passado. No acumulado do ano, o resultado também é recorde, com mais de 77 milhões de toneladas, 5,3% acima do movimentado em 2014. Porto de Santos tem hoje uma movimentação realmente aquecida, destacando a exportação do milho, vindo em seguida a soja e também outros produtos que são exportados. Ainda segundo o ministro da Secretaria de Portos, os investimentos na infraestrutura dos terminais ajudam a ampliar a capacidade de movimentação das cargas, aumentando a velocidade de escoamento da produção e a capacidade de armazenamento. O Porto de Santos vive momentos de investimento da ordem de 1 bilhão e 200 milhões de reais, com contratos tanto de terminais de líquido, de grãos e de containers que foram renovados e, portanto, passa por este momento também muito singular, que são investimentos nesses terminais que tornam o Porto de Santos, que é o maior da América Latina, mais competitivo. Para Fabrício Rosa, da Associação Brasileira dos Produtores de Soja, melhorar a infraestrutura é essencial para manter os bons resultados. É muito importante esse investimento, já que se ganha em gestão, se ganha em velocidade nos carregamentos também, já que os portos brasileiros movimentam aí um volume substancial de cargas, não só de grãos, né, mas containers. O que significa que esses investimentos acabam se irradiando para toda a cadeia, né?